Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder me explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nenhum segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você. Que prazer estar com vocês nesse nosso encontro de fim de ano, nesse nosso show que se chama Amor e que vamos falar do amor em todas as suas formas, ou pelo menos quase todas as formas, né? Ou pelo menos as formas que Erasmo, Carlos e eu falamos nas canções que fizemos, né? Mas é claro que vamos falar do amor, sem dúvida alguma, na sua forma maior, que é o amor de Deus. E vamos falar também do amor, desse grande amor que existe entre nós, né? Afinal de contas, nós nos amamos há um bocado de tempo, né? Nós nos amamos há tanto tempo que cada vez que a gente se encontra, eu sempre tenho vontade de perguntar a cada um de vocês: como vai você? Eu preciso saber da sua vida. Peça alguém pra me contar sobre o seu dia. Anoiteceu e eu queria só saber. Como vai você? Que já modificou a minha vida. Razão
esquecida. Não sei se gosto mais de mim ou de você. Preciso tanto me fazer feliz. Tem que o tempo pode afastar nós dois. Não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber. Apesar da timidez, né? Afinadíssimos, né? Então vamos juntos, né? Como vai? Você. Eu vivo esse momento lindo, olhando pra você e as mesmas emoções sentindo. São tantas já vividas, são momentos que eu não me esqueci. Detalhes de uma vida, histórias que eu contei aqui. Amigos eu ganhei, saudades eu senti partindo. E às vezes eu deixei você me ver chorar, sorrindo. Sei tudo que o amor é capaz de me dar. Eu sei, já sofri, mas não deixo de amar. Se chorei ou se sorri, o importante é que no sonho eu vivi. São momentos que eu não me esqueci. Detalhes de uma vida, histórias que eu contei aqui.
muita alegria, com muita honra, que eu chamo aqui o meu parceiro, meu amigo, meu irmão, meu amigo de fé, meu irmão, camarada, o meu amigo Erasmo Carlos. Amigo de tantos caminhos e tantas jornadas, cabeça de homem, mas um coração de menino. Aquele que está do meu lado em qualquer caminhada, vivendo de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo das horas incertas. Em que precisamos de alguém pra ajudar na saída. A sua palavra de força, de fé e de carinho me dá a certeza de que eu nunca estive sozinho. Você é meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Abraço festivo na minha chegada. Você que me diz as verdades com frases abertas. Você é o amigo mais fiel das horas incertas. Na época da Jovem Guarda, Erasmo Carlos e eu jamais poderíamos ter feito essa canção. É, porque todas elas tinham 10, 15, 20 anos, né? Então a gente ficou esperando. O tempo foi passando e de repente hoje a gente sabe que todas aquelas que tinham 10, 15, 20 hoje têm 35, 40, 45, quem sabe. Sorriso bonito, olhar de quem sabe um pouco da vida. Conhece o amor e quem sabe uma dor guardada, escondida.
por experiência, sabe a diferença de amor e paixão. O que é verdadeiro, caso passageiro ou pura ilusão. É jovem bastante, mas não como antes, mas é tão bonita. Ela é uma mulher que sabe o que quer e no amor acredita. Não quero saber da sua vida, sua história, nem do seu passado. Mulher de 40, eu só quero ser o seu namorado. Não quero saber da sua vida, sua história, nem do seu passado. Mulher de 40, eu só quero ser o seu namorado. A idade, a felicidade chega um dia que vem. Se ela vive feliz ou espera de novo encontrar outro alguém. Se ela se distrai, uma lágrima cai ao lembrar do passado. Seu olhar distante vai por um instante a um tempo dourado. Retoca a maquiagem cheia de coragem, essa mulher bonita, que já não é menina, mas a todos fascina e a mim me conquista. Não quero saber da sua vida, sua história, seu passado. Mulher de 40, eu só quero ser o seu namorado. Não quero saber da sua vida, sua história, nem do seu passado. Mulher de 40, eu só quero ser o seu namorado. Da sua história, nem do seu passado. Mulher de 40, eu só quero ser o seu namorado. Primeiro ele foi o namorado que toda garota papo firme queria ter. Logo depois foi o filho ideal de toda mãe brasileira. Foi o amigo de fé, irmão, camarada e já é hoje a figura paterna, sempre muito amada. Vovô, quem sabe, logo, logo. É, ele cresceu junto com o Brasil, permanece brilhando, é o rei desta república. Falar nisso no plebiscito da República. Nas palavras. No plebiscito da República, você voltou para a monarquia, rei? Não. Não voltei para a monarquia, não. Agora, aliás, eu não entendo nada desse negócio de monarquia. Você não gosta de política, né? Não, não é que não gosto de política. Eu não entendo de política, né? Então, como não entendo em profundidade, não procuro falar de política. Né? Então, agora, na intimidade, sim. Quando foi a primeira vez que você cantou e percebeu que todo mundo parou para ouvir? Ah, eu acho que quando comecei a cantar em casa e as pessoas me pediam para cantar, às vezes chegavam as visitas, aquele negócio que minha mãe dizia, canta meu filhinho, canta aí pro titio, tal, não sei o quê. E aí eu ficava sem graça e tal, né? Aí resolvi cantar na rádio, foi quando eu cantei na Rádio Cachoeiro. E aí achei que
Quer dizer, já voltei da rádio dizendo pra minha mãe que não ia ser médico mais, que eu ia ser cantor. Né? Roberto, do passado pra hoje. Sim, isso. Eu acho que as quarentonas nunca te amaram tanto, né? Você fez essa música para homenagear as suas fãs da Jovem Guarda ou você acha que as mulheres de 40 são um pouquinho desprezadas no Brasil? Não, não acho que elas são desprezadas, não. Muito ao contrário. Acho que elas são muito amadas, né? Só que eu acho que, de repente, alguém não cantou esse amor por elas, né? Como foi a sua iniciação sexual? Foi com uma prostituta ou com uma empregada? Menino brasileiro, das duas uma. Era uma moça realmente que... Não era nenhuma coisa nem outra. Não. O que era? Era uma namorada. Era uma mulher, entende? Pegando esse assunto que o Pedro falou, vamos falar de filho, dessas relações sexuais. Mas isso também é coisa, te pergunto. Tudo é coisa que se pergunta. Responder é outra história. Mas eu respondi a verdade. Você é pudico? Hein? Você tem pudor para falar desses assuntos? Não, sexo, não. Discreto. Não, sou de repente um pouco tímido para falar dessas coisas. Mas não chega a ser assim, pudico. Não. Filhos surgidos nessas relações sexuais. Você tem 4 filhos. Sim. Reconhecidos. O Rafael, que você reconheceu recentemente, há 5 anos, não é isso? É, mais ou menos de 4 a 5 anos. 4 a 5 anos. Agora, existem muitos outros filhos do Roberto Carlos pelo Brasil? Você faz teste de paternidade frequentemente? Como é isso? Quando solicitado, sim, né? E é solicitado muito? Depois do Rafael, já houveram 2 solicitações, agora existe mais uma. E você não se incomoda? Você faz? Sem problema? Faço numa boa. Depois desse programa vai ter uma fila, então... Não, faço numa boa. Eu acho que a gente tem que... Realmente, poxa, os filhos não são culpados, entende? De qualquer coisa a respeito você disso. Fala muito a gente de amor. É, realmente. Você fala muito de amor. Reconhecer um filho como o Rafael é um ato de amor? É um ato de amor e é um ato de responsabilidade também, né? Roberto. Eu acho que a gente é responsável por todas as coisas que a gente fez na vida da gente. Então, o caso do Rafael e de qualquer outro filho que eu possa ter e que tenha que reconhecer, eu vou reconhecer. Inclusive... E podem existir outros? Eu acho que pode, né? Pode. Pelo que a gente está vendo, vai vir a teste de DNA por aí, hein? É, de vez em quando... Eu confesso, eu confesso. Roberto... Você pensa na velhice? Ou seja, como você pensa em você velhinho? Ou essa ideia te dá muito pânico? Não me dá pânico, não. Mas também não sei se eu penso na velhice. Será que eu penso na velhice? Não, eu penso na velhice, mas não me preocupo com ela. E quando começa a velhice? Não sei, nunca fui velho, né? Então, a gente passa a ser o mais velho da turma e não o mais não novo? Não sei, acho que não. Não sei exatamente quando começa a ver isso, não, Pedro. Mas não tenho medo da velhice, preocupação com a velhice, não tenho. Você não. Se sente à vontade com os jovens? Me sinto, sim, bastante à vontade. Aliás, Roberto, falar em à vontade com os jovens, nessa capa do teu último disco, você deu uma... mudada geral, né? Você tá lá com colete, que é uma coisa bem, bem jovem, bolinha, puá, coisa que você nunca fez. O que aconteceu? Por que essa mudança total? Em primeiro lugar, é porque eu sempre visto jeans, né? Tô sempre mais ou menos de azul claro, essa coisa toda, né? E aí, nesse disco, eu pensei, não, deixa eu fazer alguma coisa um pouquinho diferente. Eu vou continuar de jeans nas calças ou na camisa, mas o colete eu vou variar um pouquinho. Você é extremamente religioso, né? Sou. Isso você sempre deixou claro. Sou. Agora, você é muito supersticioso também, é verdade? Não, eu sou muito religioso e um pouco supersticioso. Sabe por quê? Quer dizer, é uma pergunta até inevitável, até meio óbvia. Mas eu, por exemplo, tinha um tailleur marrom muito bonito que eu gostaria de vir ao seu programa. Podia ter vindo, não tinha não, problema. Não, não podia, não é verdade. O que tem de verdadeiro por trás dessa sua rejeição com as cores preta, marrom e roxo? Não, eu não tenho nenhuma rejeição com essas cores. Apenas não uso essas cores para me vestir. Você acha Entendi. Que elas não dão sorte? Não penso por esse lado, não. Até eu digo sempre que algumas superstições que eu tenho, elas são sempre muito otimistas. Né? Quais são essas Não, por exemplo, quando eu penso numa coisa de forma supersticiosa, vamos dizer assim,
eu penso de forma sempre otimista. Eu sempre digo assim, ah, isso é muito bom, isso é bom, eu vou fazer isso assim, assim, eu vou vestir essa roupa por isso, entende? Mas nunca digo assim, ah, não vou fazer isso, não vou fazer aquilo. Quer dizer que se a gente estivesse aqui ou de roxo ou de marrom, essa entrevista teria começado. Roberto, talvez tudo bem. Talvez já tenha chegado um momento que, para você esclarecer uma história que está só num território de boato, fofoca. Qual foi o dia mais triste da sua infância? O dia mais triste da minha infância, eu já me esqueci. Eu já me esqueci, entende? Porque eu sou extremamente otimista, eu gosto de pensar sempre de forma muito positiva. E um cara como eu não pode guardar tristezas e estar guardando mágoas. Como é que você fez para esquecer? Hein? Como é que você fez para esquecer? A minha vida, tudo que Deus tem me dado, acabei de falar agora, eu acho que é motivo suficiente para esquecer qualquer coisa que tenha me entristecido. E você pode ter certeza que algumas coisas até às vezes podem ter me entristecido até mais do que outras, entende? Mas eu tenho mais a agradecer, eu tenho tanto a agradecer que eu não tenho que pensar. E para as pessoas, que sofrem, que passam por um problema, por uma dificuldade, o que você diria? O que você sugeriria que elas fizessem? Porque nem todo mundo supera problemas ou supera dificuldades. Que elas tenham fé. Eu acho que a fé é uma coisa importantíssima, a fé da força. A fé realmente dá coragem para as pessoas enfrentarem os problemas, para as pessoas irem adiante, para peitarem realmente as coisas. Não ficar, sabe, com peninha de si mesmo. Não, exatamente, ficar não terem autopiedade, esse tipo de coisa. Eu acho que a fé é uma coisa importantíssima. Quem realmente tem fé em Deus não tem medo de nada, não. Entende? Não, Roberto, tem tristeza, não tem. Desculpe. A tristeza pode ter um momentinho que a gente também não é de ferro às vezes, mas tal coisa, mas daqui a pouco elevou o pensamento, teve fé. Partir em frente, né? Como é que é essa coisa da inspiração? Inspiração pinta? Se trabalha? Como é que funciona isso com você? Não, ela pinta, a inspiração pinta, né? Deus é que dá a inspiração. Agora, logicamente, depois disso a gente tem que trabalhar, porque ele disse, faça que eu te ajudarei, né? Existe alguma então, coisa então, que... a gente, depois de ter a inspiração vem em qualquer lugar, em qualquer momento, no avião, no carro, daqui a pouco. Como é que você faz? Você para e escreve? Um guardanapo? Eu gravo. Grava? Eu gravo. Eu tenho sempre um gravadorzinho na bolsa, entende? Quando pinta qualquer coisinha, no avião mesmo, em qualquer lugar, eu gravo. E depois eu vejo se é bom. Aproveitando. Roberto, só uma vez. Você é a favor da legalização do aborto? Não. Por quê? Porque eu acho que o aborto é realmente crime. Você não gosta de política, mas acha que um presidente deve exercer 4 ou 5 anos de mandato? Depende do presidente, né? No nosso país. Mas depende do presidente. Quando a gente está satisfeito com o presidente, a gente sempre tem vontade que ele, né, continue. Quando a gente não está satisfeito com ele, a gente tem vontade que ele pare até antes dos 4 anos, né? Em geral, acho que realmente a reeleição é uma coisa bastante sensata. Às vezes um presidente não tem realmente tempo de fazer necessário o seu trabalho em 4 anos. O que mais te revolta no Brasil? Te deixa indignado? A falta de atitudes realmente eficazes, entende? A falta de um trabalho, de uma preocupação realmente séria em relação à pobreza. A pobreza mesmo, entende? Eu acho que muito pouca coisa tem sido feita em relação aos pobres, sabe? Eu acho que o Brasil, a pobreza no Brasil é muito grande porque nunca realmente houve um programa, alguma coisa, entende? Que alguém chegasse e dissesse... Quando eu digo alguém, digo do poder mesmo, né? E dissesse o meu objetivo principal e a minha prioridade é diminuir ou acabar com a pobreza no Brasil. E eu também não sei qual é a solução, mas acho que um presidente com sua equipe, se ele realmente pensar nisso de forma séria, de forma realmente com amor, entende? Com Deus, com fé, ele pode chegar a conseguir muito disso ou conseguir totalmente esse objetivo. Palavra do rei.
terço na mão, peço a vós, minha Virgem Maria. Minha prece levai a Jesus, Santa Mãe que nos guia. Com o terço na mão, peço a vós, minha Nossa Senhora. Por nós todos rogai a Deus Pai, vos pedimos agora. Com o terço na mão, de joelhos no chão, vos pedimos. Aliviai as tristezas e as dores que às vezes sentimos. Clareai o caminho daqueles que vivem perdidos. E olhai por aqueles que o mundo deixou esquecidos. Santa Maria, rogai por nós, que recorremos a vós. Santa Maria, rogai por nós, que recorremos a vós. Nos mistérios contemplo nascer de Jesus e a alegria. Na paixão por amor preso à cruz, sua dor e agonia. Sua ressurreição e aos céus a ascensão no terceiro dia. Vossa coroação junto a Deus, coração de Maria. Com o terço na mão e com fé aprendi, Mãe querida, que aceitar a vontade de Deus é o maior bem da vida. Que ajudar um irmão no instante do seu sofrimento é amar nosso próximo e servir a Deus Pai nesse momento. Santa Maria, rogai por nós, que recorremos a vós. Santa Maria,
tá tão cheirosa desse jeito. Parece que saiu do banho pra me ver. Você sabe que toda causa tem efeito. Eu tenho milhões de coisas pra fazer. Cheirosa, cheirosa. Meu bem, isso não se faz com quem trabalha e já vai sair pra cumprir o seu dever. Esse perfume a cabeça me embaralha. Terno e gravata, que é que eu vou fazer? Cheirosa, cheirosa. Me beija, me abraça, perfuma também minha roupa. E fica no ar que eu respiro e então não dá outra. Eu volto pra casa mais cedo e que coisa gostosa. Dos pés à cabeça você vive sempre cheirosa. Ai, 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 que coisa louca. É de dar água na boca. Seu perfume, meu amor. Que coisa gostosa que vem de você, minha flor. Eu volto e te encontro cheirosa desse jeito. Parece que saiu do banho pra me ver. Me abraça, me beija, me aperta, se encosta em meu peito. Agora eu não tenho nada pra fazer. Mulato e zoneiro.
por cantar-te nos meus versos. O Brasil, samba que dá, bambolê, que faz gingar. O Brasil, do meu amor, terra de Nosso Senhor. Brasil, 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 pra mim. Receber aqui essa cantora fantástica, maravilhosa, que dá a todas as canções que canta uma interpretação toda especial. Gravou uma canção minha do Erasmo de uma forma simplesmente sensacional. O sucesso, Roberta Miranda. Eu vim aqui, amor, só pra me despedir. E as últimas palavras desse nosso amor você vai ter que ouvir. Me perdi de tanto amor. Ah, eu enlouqueci. Ninguém podia amar assim como eu te amei. E devo confessar, aí foi que eu errei. Quando olhar nos olhos teus, aos olhos teus, ah,
saudade vai chegar. E por favor, meu bem, me deixe pelo menos só te ver passar. Eu nada vou dizer, perdoa se eu chorar. Eu vou te olhar mais uma vez, a hora de dizer adeus. Eu vou chorar mais uma vez, quando olhar nos olhos seus, nos olhos seus. Só te ver passar, eu nada vou dizer. Perdoa se é. Já tenho também outro amor.
também sou feliz. Eu admiro muito o trabalho desse artista, desse cantor e desse compositor fantástico. Sou fã incondicional de Djavan. A beleza do rio vai levando aquela flor. O meu bem já está dormindo, zombando do meu amor. Na barranceira do rio, o ingá se debruçou, e a fruta que era madura, a correnteza levou. A correnteza levou. E choveu uma semana, e eu não vi o meu amor. O barro ficou marcado aonde a boiada passou. Depois da chuva passada, céu azul se apresentou. Lá à beira da estrada, vem vindo o meu amor. Vem vindo o meu amor. Vem vindo o meu amor. A correnteza do rio vai levando aquela flor. E eu adormeci sorrindo, sonhando com nosso amor, sonhando com nosso amor, sonhando com nosso andar, sonhando com nosso amor. Do rio vai levando aquela flor. O meu bem já está dormindo, zombando do meu amor. Na barranceira do rio, o ingá se debruçou, e a fruta que era madura, a correnteza levou. E choveu uma semana, e eu não vi o meu amor. O barro ficou marcado aonde a boiada passou. Depois da chuva passada, céu azul se apresentou. Lá à beira da estrada, vem vindo o meu amor. Vem vindo o meu amor. Vem vindo o meu amor. Vem vindo, vem vindo. Ô Dandá.
Um dia, um advogado me procurou, dizendo que havia um pedido de reconhecimento de paternidade. É. Eu falei, ah, tudo bem, não há nenhum problema, desde que seja comprovado realmente, não há problema. Quantos anos tem a criança? 26 anos. Tudo bem, ficou comprovado. Tudo ficou comprovado, ele passou a assinar Braga. E eu, que tinha 3 filhos maravilhosos, Ana Paula, Luciana e Dudu, ganhei mais um filho, né? E aprendi a amá-lo. É. E não é que... E não é que um dia esse menino me liga e diz assim: pai, eu gravei um disco. Ué, mas você é cantor? Agora sou. Ah, tá bom. Ele fez tudo sozinho. Eu não tive a menor participação no disco dele. Ele batalhou realmente sozinho e fez um disco. Ah? Ele hoje está aqui. Só que hoje ele não está sozinho. Está comigo. Quero apresentar a vocês o meu filho cantor, Rafael Braga. Quando eu fiz essa canção que a gente vai cantar agora, eu tinha a sua idade. Legal. E tinha mais ou menos a sua cara. Mais legal ainda. Se você pretende saber quem eu sou, eu posso lhe dizer: entre no meu carro na estrada de Santos, você vai me conhecer. Velocidade anda junto a mim. Só ando sozinho e no meu caminho o tempo é cada vez menor. Preciso de ajuda, por favor me acuda, eu vivo muito só. Corrijo num segundo, não posso parar. Eu prefiro as curvas da estrada de Santos, onde eu tento esquecer. Um amor que eu tive e vi pelo espelho, na distância se perder. Se acabam e na estrada de Santos eu não vou mais passar. As curvas se acabam e na estrada de Santos eu não vou mais passar. Eu não vou mais passar.
passarinhos festejam a noite de Natal. E os pinheiros brancos de neve são como torres de uma catedral. Lá onde a neve cai, por sobre a lua tropical, o Natal é sempre oração, oração de paz universal. Já estamos vivendo as emoções do Natal. Mas não nos esqueçamos nunca que o Natal é, acima de qualquer coisa, a festa do nascimento de Jesus. Jesus, que é o caminho, a luz e a vida. Que Ele nos mostre o caminho, ilumine o nosso coração e nos abençoe. Lá onde a neve cai, sempre. Feliz Natal, um ano novo maravilhoso, com muita saúde, muita paz, muito amor. E que Deus proteja e abençoe a todos. É sempre oração, oração de paz universal. Da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida no meu coração, da minha vida, do meu destino. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo.
Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Toda essa multidão tem no peito amor e procura paz. E apesar de tudo, a esperança não se desfaz. Olhando a flor que nasce no chão daquele que tem amor, olho no céu e sinto crescer a fé no meu Salvador. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Feliz Natal, um ano novo maravilhoso. Muita paz, muito amor, muita fé, muita saúde. E Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos. Obrigado, obrigado. Obrigado.